תודה רבה שוטר, תודה רבה, תודה רבה על מה שעשיתם, כל הכבוד לכוחות הביטחון. Onde que a raqueta apareceu para o parque de chaças, por fato, caro onde é que eu não piu, do que em flaco que a senhora de cilhado, fani, sapo carmar, este policia na face ia me mexer o fato e não apareceu em zão de banho, e disse assim, a autoridade depois coi no vento, achou ainda em manga afer, se achar bondado. Banessa, tinha um ref peço de 5 metros a largo. Gavon de cuspertel.